Vai, cachorro doido! Pega! Corre! Se afogou. Corre! Vai, leva! Leva lá! Papai tirou o fundo da bacia? Oi! A buscar! Traz! Vem, bebê! Traz pra mãe, entrega! Vem, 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 que lindo! Outra exposição, hein? Oi? Brinquedo bom, né, filho? Qualquer tranqueira já vai que vai, né? Todo sonho do Shih Tzu virar um pitbull.